Jogos ativo por aí, viu? E galera, me ajuda no canal aí, tá? Deixa um like, deixa um gostei aí, inscreva-se no canal, tá? Vai me ajudar bastante, tá? Tem que dar nós, né?
passar algo diferente, né? Porque acho que eu ia ter batendo pra passar algo. Certo? Thank you.
capítulo, a gente começa o segundo mundo, tá? Abraço e fui!